Os homens de blusa preta deixam o estabelecimento e saem na moto parada ao lado da árvore. Segundo a polícia militar, a dupla é suspeita de ter assaltado em menos de uma semana dois postos de combustíveis em São Sebastião do Paraíso. No dia 14 deste mês, ocorreu um roubo à mão armada a um posto de combustível aqui em São Sebastião do Paraíso. No dia 19, os mesmos indivíduos, indivíduos com as mesmas características, também anunciaram um assalto a um estabelecimento comercial, um restaurante de um posto de combustível, também aqui no município. A Polícia Militar, então, realizou um intenso rastreamento, e durante o patrulhamento visualizou aí dois indivíduos com as mesmas características em uma motocicleta. Ainda segundo a polícia, os dois desobedeceram uma ordem de parada. Foi feito um cerco-bloqueio e eles acabaram presos. Durante a abordagem, o piloto dessa motocicleta, ele assumiu a autoria aí dos delitos, informando inclusive o paradeiro do seu comparsa nessa empreitada criminosa. Foram apreendidos uma arma de fogo e um celular. Os militares informaram que os homens têm passagens por ameaça, tráfico de drogas e desacato.